Eu sou a Lívia. Eu sou a Isadora. E essa é a Hora do Chá, que é um teaser do nosso Clube do Livro Erótico. Na semana que vem, a gente vai falar do Decameron, do Boccaccio. Foi um escritor italiano. Ele escreveu lá em 1300, há muito, muito tempo atrás. E foi um dos primeiros escritores a usar italiano, a língua vulgar, para escrever em vez do latim ou do grego, etc. E ele é um dos pais da prosa ocidental. O livro são várias novelas contadas por 10 personagens principais. São 10 jornadas e 100 novelas, e por isso ele se chama Decameron. O livro se passa logo depois da Peste Negra na Europa e são dez nobres, 7 damas e 3 cavaleiros que se reúnem e começam a contar histórias uns para os outros, que totalizam 100 novelas. É um livro muito antigo, mas surpreendentemente engraçado. E a gente não vai falar muito mais do que isso, porque senão vai perder a graça pra vocês. Uma das histórias nessa coletânea é sobre um jardineiro que se infiltra num convento pra transar com as freiras. E depois ele descobre que todas as freiras é um pouco demais pra ele. Mas enfim. Por isso, a gente escolheu pra combinar esse chá, que é um chá branco com flores de laranjeiras. Que a gente achou que flores, a gente trepando no jardim. Combinava, não sei, senti uma ligação cósmica desse chá com esse livro. Idade Média, sei lá, essas coisas. Até existem 2 edições da obra completa no Brasil, mas acho que vai ser bem difícil de vocês acharem. A gente leu essa coletânea da Kozak, então a gente recomenda que vocês leiam essa também, se vocês quiserem acompanhar com a gente na semana que vem. Sigam a gente nas redes sociais, sigam o canal pra vocês não perderem o vídeo da semana que vem. E agora é isso. Joinha nesse vídeo. A gente vai ler um trecho pra vocês verem mais ou menos, não ficarem com medo de um livro do século XIV. Essa é a história de um Frei que finge que é um anjo Gabriel. Caso vocês não consigam entender. Frei Alberto disse: "Minha senhora, já que obtive seu perdão, lhe direi tudo de bom grado. O anjo Gabriel me incumbiu de comunicar-lhe que está apaixonado pela senhora, que teria vindo visitá-la várias vezes à noite e só não o fez por receio de assustá-la. Agora manda dizer, por meu intermédio, que pretende passar uma longa noite a seu lado. Porém, como ele é anjo, e se viesse em forma de anjo a senhora não o poderia tocar, diz que virá para seu prazer em forma de homem. Por isso, lhe pede que diga quando quer que ele venha e sob que aspecto, de modo que a senhora possa considerar-se a mulher mais abençoada do mundo." Dona Pateta, então, falou que estava feliz de saber que o anjo a amava, e que assim que ele quisesse aparecer, seria bem-vindo e ela o acolheria sozinha em seu quarto. Então, Frei Alberto disse: "Só lhe peço um grande favor, que não lhe custará nada, e o favor é este: que a senhora permita que ele venha com este meu corpo, e eis porque ele solicita esta graça. Ele vai tirar minha alma do corpo e a deixará no paraíso, e só então entrará em mim. E durante todo o tempo que estiver com a senhora, minha alma estará no paraíso." A mulher respondeu que assim faria. Depois disso, Frei Alberto partiu. Quando lhe pareceu que já era tempo, saiu travestido para a casa da mulher e, ali entrando, transfigurou-se em anjo com a galhada que levava. Subiu um andar e penetrou no quarto da senhora. Quando viu aquela coisa toda branca, a mulher se ajoelhou a seus pés e, em seguida, o anjo a benzeu. A pôs de pé e lhe fez um gesto na direção da cama. Ao que ela, desejosa de obedecer, agiu prontamente e o anjo, enfim, deitou com sua devota. Frei Alberto tinha um belo corpo, robusto, e toda sua figura fazia boa presença. De modo que, ao ver-se com Dona Liseta, que era fresca e macia, colocou em posição diversa a que o marido acostumava pôr, e muitas vezes voou sem asas pela noite adentro, para grande contentamento da mulher, revelando-lhe, além disso, várias coisas sobre a glória celestial.